forget the day we met. Your eyes so blue, mere piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Segura. É doce. Adivinha quem te deu isso? Foi você. Eu não. Foi Thaís? Abre. Do mêsversário da Giovana. Olha o que. Abre devagar, cara. Tira um de cada vez daí de dentro. Essa é a linda. A linda. Ih! É linda. É linda. Mãe, um filho. Isso. Agora abre o outro pra você ver. Devagar, vai cair as coisas, Jesus. BBL. É. Abre o outro. Tem outro lá dentro. Não é pra comer agora, não. Vamos abrir primeiro.